grande amigo de Minas Gerais, ela vai falar sobre um contato extraterrestre maciço com crianças da África. Por favor, Ondina, uma salva de palmas para você. Meu nome é Ondina, vou falar sobre a escola Ariel, das crianças da escola Ariel. Então, o vídeo é o primeiro vídeo, sim? Algo significativo também aconteceu na África, um exclusivo encontro em massa entre extraterrestres e crianças de uma escola. Numa noite, milhares de pessoas na África avistaram um meteoro. Dois dias depois, algo supostamente aterrissou fora de Hawa, em Zimbábue. Esse objeto passou três ou quatro objetos ao seu lado, e então a porta se abriu e um homenzinho saiu usando um traje preto. Na escola primária local, as crianças tiveram contato com o que dizem ser criaturas extraterrestres. Eles eram muito magros, o traje era preto, mas eram com os olhos deles que assustavam. Um grande número de crianças com a mesma história aparente. Por que 62 crianças iriam mentir? O célebre professor de Harvard, John Mack, entrevistou as jovens testemunhas oculares. Era prateado e a luz em volta era vermelha. A luz vinha de todo objeto? Não, a luz era em volta da extremidade. Quantos seres estranhos você viu? Eu vi um deles que tinha os olhos assim. E pareciam estar nos observando, pareciam meio surpresos pelo que nós éramos. Eu fiquei com medo. Você teve medo? Do que você teve medo? Eu fiquei com medo porque eu nunca tinha visto uma pessoa como aquela antes. Eles tiveram a experiência desse encontro poderoso com estes seres e eles deixaram claro que este fato foi perturbador. Parece não ter outra explicação psiquiátrica. Mack sente que as crianças não tiveram uma ilusão em massa, mas eles acreditam que os extraterrestres deixaram uma mensagem óbvia. O que você imagina ser a razão da visita deles na Terra? Eu acho que era para dizer algo que vai acontecer. Dizer algo que vai acontecer? Sim. O que eu pensei foi que talvez o mundo irá acabar. Talvez eles estavam nos dizendo que o mundo irá acabar. Eu acho que eles querem que as pessoas saibam que nós estamos prejudicando este mundo. E que eles têm conhecimento disso. Como eles conseguiram se comunicar com você? Eu não sei explicar, simplesmente parecia que falava na minha mente, como por telepatia. Ele não falou nada, mas os seus olhos eram horríveis. E neste olhar, eles traziam a você essa informação? Sim. Na África, a exposição à mídia relacionada a extraterrestres e OVNIs é muito limitada. As pessoas lá na África têm televisão, possivelmente têm rádio, mas a mídia nunca lidou com o caso OVNIs, objetos voadores não identificados. Então, onde eles iriam tirar essas informações? E uma telepatia em massa? As crianças mantêm a crença no que viram e no que sentiram. E se alguém lhe disser que você só tem uma imaginação fértil e inventou tudo isto? Que eu não fui influenciada por nenhum dos meus amigos e eu vi o que eu vi. Ano 1994, quase da escola Ariel, local Zimbábue, África do Sul. África do Zimbábue é o país que pertence à África do Sul. Então, a capital é Harare, com uma população de 16 milhões, mais ou menos, de habitantes. O idioma é o inglês. E a religião é o cristianismo seguido do islamismo. E esse país tem aeroporto e próximo. Aqui tem o Dr. John Edward Mack, então ele próximo.
próximo. Biografia do médico, né? O John Edward Beck era psiquiatra, escritor e professor americano, chefe do departamento de Harvard Medical School. Nasceu em outubro de 1929, em Nova York, Estados Unidos. Faleceu em 27 de setembro de 2004, em Londres. Ele foi um dos principais pesquisadores do caso da Escola Ariel, ocorrido em 1994. Outro. Aqui é uma imagem meramente ilustrativa. Então, aí, a escola, né? As crianças, faixa de idade de 5 a 12 anos, e eles tiveram uma experiência diferente, né? Como falou no vídeo, eles não tinham a cultura deles, eles não falavam sobre homens, né, dos voadores, então, experiência inédita dessas crianças e marcou a vida, que deve ter marcado a vida deles até futuramente, né? Na vida adulta. Então, aí tem as crianças, o relato da apresentadora, próximo. É a pesquisadora Cynthia Hyde, que também ajudou nessa pesquisa, que ela fala, que ela que fala no vídeo. Então, ela fala muito bem sobre a experiência, ela é ufóloga, pesquisadora, cientista, e ela fala muito bem sobre essas experiências. Crianças, né, que falam, né, que precisam cuidar do planeta, então o recado dessa terra seria cuidar do planeta, ser pessoas melhores, eu acredito que seja essa a minha apresentação. Então, outro vídeo. Fonte de pesquisa, ali no assuntos de pesquisa que eu fiz, né? E eu agradeço. Salve, Paulo.